Fala, galera, beleza? Aqui é Túlio Demóstenes. Pessoal, nesse vídeo de hoje, vou trazer aqui o vídeo falando 10 frases do grande mestre Carlos Gracie, um dos idealizadores do Jiu-Jitsu, junto com o irmão Hélio Gracie, melhor dizendo. Ele foi um dos pioneiros do Jiu-Jitsu. Eu já fiz um vídeo, tá nesse cartinho aqui em cima, ó, contando a história dele. Assiste lá, vou contar mais detalhada a história dele lá. Ele foi um dos grandes precursores que trouxe, realmente, que desenvolveu o Jiu-Jitsu, né? Foi um dos primeiros alunos do Conde Coma aqui no Brasil. Também foi um dos primeiros a abrir uma academia de jiu-jitsu aqui no Brasil. Ficou mais conhecido, né? Junto com sua irmã, igual eu falei, Hélio Gracie. Mas o grande mestre Hélio Gracie. Então, na sequência, eu vou falar 10 frases do grande mestre Carlos Gracie. Bora lá. A primeira frase, pessoal, qual é? Ser tão forte que nada possa perturbar a paz da tua mente. A segunda frase, pessoal, qual é? Bora lá. Com o jiu-jitsu, aprendi sobretudo a grande lição que foi a de me conhecer profundamente. Certo, vamos para a próxima. A terceira frase: comer errado é o pior dos venenos. Certo, vamos para a quarta frase: de nada vale a força física bruta contra a ciência dos samurais. Beleza? Vamos para a quinta frase: é quando os lutadores cansam que realmente a luta começa a ser travada. Beleza? Vamos para a sexta frase: jamais lute contra uma pessoa e sim contra os movimentos dela. Certo? Vamos para a sétima frase: faça um monte de filhos, pelo menos um vai te dar orgulho. Certo? Vamos para a oitava frase. Dar a todos os teus amigos a sensação que tem valor. A nona frase, pessoal, é manter sempre o semelhante alegre e ter um sorriso sempre para todos aqueles que te dirigem. Certo? Vamos para a décima frase. Olhar as coisas pelo seu lado luminoso e atualizar o teu otimismo em realidade. Bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje, um vídeo mais curto. Trouxe aí 10 frases do grande mestre Carlos Gracie. Igual falei, um dos pioneiros do jiu-jitsu, certo? São frases que, tipo, tem algumas que são meio controversas, mas tem algumas que realmente dá para levar para a vida. Por quê? Porque são frases com sentido, certo? Então é bastante. Tem algumas, igual eu falei, dá para você implantar na sua vida e seguir a mesma ideologia das frases que ele. Do que ele quer passar pelas frases, né? Mas enfim, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Só peço uma coisa: deixa o like, pessoal. Quanto mais like vocês deixam, mais me motiva a fazer vídeo para vocês, certo? Me inscreva no canal. E ativa o sininho, toda vez que eu postar um vídeo novo, você recebe a notificação do seu celular e do seu computador. De onde você acessar o YouTube. Beleza? Então, tamo junto. Até o próximo vídeo. E também, todos os meus patrocinadores e minhas redes sociais, tá aqui na descrição. Beleza? Patrocinadores do canal. E minhas redes sociais, Instagram, Facebook. Tá tudo aqui na descrição. Só acessa lá. Beleza? Tamo junto. Os. I've been hiding my soul, no eyes on my skull. I'm high as your hopes and inviting your hoes. I hold the control, hold this Coca Patron. I'm on Coca Patron, Patron, Coca Patron, Patron, Coca Patron, Coca Patron, Patron, Coca Patron, Patron, Coca Patron. I've been drinking, no driving, while texting and speeding. I swear that I ain't going home.